Essa é uma dica para cerâmica. Você quer se especializar no assentamento de porcelanato? Tem o meu curso. Você se inscreve no meu curso aqui embaixo e vai ter 90 aulas em que eu ensino todas as minhas técnicas para assentamento de piso e revestimento. No vídeo anterior que eu fiz assentamento dessas peças aqui, ó, eu fiz com as técnicas de assentamento de porcelanato, usei na cerâmica também. A mesma técnica dá para usar nos dois. É uma técnica segura que garante uma perfeita colagem. Então, se você quer aprender, entra aqui embaixo e se inscreve, beleza? Mais uma vez, curta, compartilhe os vídeos, deixe seus comentários, novos comentários, se torna um novo vídeo. Valeu, galera, abraço, fui!